tudo bem? Eu sou a professora Cíntia Marques e acompanharei vocês nas nossas aulas de língua portuguesa do primeiro ano do ensino fundamental. Na nossa aula de hoje, nós vamos aprender um pouquinho sobre as rimas, que são sonzinhos iguais ou parecidos que aparecem ao final de algumas palavras, né? quando colocamos elas juntas. Para a gente começar a nossa aula de hoje, eu trouxe para vocês aqui um poema intitulado Rima dos Bichos. Quem escreveu ele foi Jairo Ávila. Isso mesmo. Vamos começar a leitura agora. Rima dos Bichos, esse é o título, tá? Vamos brincar com a rima. Para verem que bicho vai dar. E a rima vai ser com os bichos. Vamos começar a rimar? É rato que rima com gato. Leão que rima com cão. É foca que rima com porca. E a rima não para não. já Javali. Vai rimar com jabuti, rinoceronte, talvez com um elefante. Tatu rimou com canguru. E a rima segue adiante. É ema que rima com hiena. Qual animal vai rimar com balde? Vamos rimar. Esquilo com grilo. E quem não rimar, que se sacode. Cavalo rima com galo. Gambá com tamanduá vai rimar. Paca vai rimar com vaca. Alguém tá a fim de parar. Abelha rimou com ovelha. Leopardo Rimou com Veado A brincadeira foi muito boa Rimar Foi bem engraçado Então vejam Que poema maravilhoso Do Jairo Ávila Em que ele vai falando Aí o nome de vários Animais Que rimam com o nome de outro animal A gente viu na nossa história Vários Vários bichos, não vimos? Mas agora eu tenho uma pergunta para vocês. A primeira delas é: qual o título desse poema? Vamos agora estudar um pouquinho esse texto que a gente acabou de fazer a leitura dele. Qual o título desse poema? Lembram lá no começo, né, que eu disse para vocês que o título é Rima dos Bichos. O título sempre fica aqui em cima, tá certo? Em destaque, indicando qual é o nome daquele determinado textinho. Isso mesmo. Deste que a gente acabou de ler, o título dele é Rima dos Bichos. Isso mesmo. Ó, então aqui, ó, respondendo à pergunta, qual o título do poema, nós temos o nome, ó, Rima dos Bichos indicando que este é o título do poema que nós acabamos de ler. Uma segunda perguntinha para vocês. Quem escreveu esse poema? Eu também falei o nome dele. Vocês lembram? Foi o Jairo Ávila, isso mesmo. Então o Jairo Ávila, ele é o autor, ou seja, é a pessoa que escreveu esse poema que eu acabei de fazer a leitura. Uma terceira perguntinha. Essa é super fácil. Tenho certeza que vocês sabem sobre o que fala o poema, quem aí sabe fala sobre bichos, isso mesmo, tanto é que o título já diz que é a rima dos bichos, e ele vai trazendo aí ó vários animais que vão rimando uns com os outros, isso mesmo. E a nossa última perguntinha aqui para a gente Concluir esse momento de interpretação do texto. O poema fala o nome de vários bichos. Se você pudesse ser um deles, qual bicho você seria? Um gato? Um rato? Uma foca? Um elefante? Né? Essa aí eu deixo para vocês, para vocês pensarem qual bicho vocês seriam lá dentro da rima dos bichos agora ó, tem aqui alguns é, nomes em vermelho e tem aqui uma pergunta quais animais nós encontramos no poema a gente encontra assim ó vários isso mesmo ó. a gente encontra rato que rima com gato leão ó leão cão né foca Porca, oh, preste atenção no somzinho final que é parecido ou igual. Javali, jabuti, rinoceronte, elefante, tatu, canguro, cavalo, galo. Gamba, tamanduá, abelha, ovelha, leopardo, veado, paca e vaca. Então, bicho é o que não faltou nessa, nesse poema que eu li para vocês. Por isso que o nome dele é Rima dos Bichos. Porque ele traz ó, vários, muitos animais dentro dele. Agora, nós vamos é, conhecer um pouquinho sobre o que são rimas. As rimas ocorrem quando duas palavras apresentam sons finais iguais ou, muitos, ou muito parecidos. Nós encontramos, né? Essa sonoridade, por exemplo, né? Esses, essas palavrinhas que têm sonzinhos parecidos, em textos que nós chamamos de poemas. Né? Então, os poemas eles têm as rimas. Nas parlendas, né? As parlendas também têm as rimas. Hoje é domingo, pede cachimbo. Domingo, cachimbo. Né? Então. Um, dois, feijão com arroz. Né? Dois, arroz. Né? Então, as parlindas, elas têm é, as rimas também na sua estrutura. E as cantigas. O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Né? Então, pé, quer. Né? Então, esses textos, eles têm as rimas na sua estrutura. Agora vamos prestar atenção no som final presente no nome de alguns animais. Então se eu digo rato e gato, rato, gato. Vejam que tem um somzinho final, ó. Rato, gato. Aqui, ó. Vaca. Percebem que o, quando eu fecho minha quase fechando minha boca o sonzinho que eu pronuncio é igual nas duas palavras. Abelha, ovelha, né? Então o sonzinho final é igual. Leão, cão. Ó, o ÃO, leão, cão. Também tem um sonzinho, né? Final igual. Inclusive, aqui, ó, se escrevem da mesma forma. Aqui, ó, rato, gato. Se A gente for observar, o final, né, é escrito da mesma forma. Mas nem sempre é assim, tá? Porque a rima pode ter é, esse sonzinho parecido, né? E a escrita não ser igual. Foca. Porca, rinoceronte, elefante. Né? Então a gente está aqui chamando a atenção para o somzinho final presente nessas palavras. Agora eu quero aqui, ó, propor uma brincadeira para vocês. Eu vou começar dizendo uma frase e vocês vão ter que pensar, vão ter que completar o finalzinho dela com uma palavra diferente que rime com essa que eu vou dizendo para vocês, tá certo? Eu vou dar começar dando um exemplo, por exemplo, é rato que rima com gato. Aí eu vou dizer é rato que rima com, aí vocês vão ter que dizer uma palavrinha que tenha o mesmo sonzinho final que gato. Por exemplo, sapato, mato, né? Então vejam que tem o mesmo sonzinho final de Gato Então vamos lá Eu digo e vocês já vão pensando aí Numa palavrinha que tem um sonzinho final Igual ou parecido com essa palavrinha que eu vou dizendo para vocês Combinado? A primeira eu já disse, tá? Então vamos lá É rato que rima com gato É rato que rima com... Mato Muito bem Sapato muito bem. Vamos continuar? Agora eu vou para outra agora. É leão que rima com cão. É leão que rima com mão. Isso mesmo. Coração. Feijão, né? Então todas essas palavrinhas ó, têm tem esse mesmo somzinho final que o somzinho do cão. Cão mão, coração, feijão, pão. Vamos continuar. Abelha rimou com ovelha. Abelha rimou com orelha. Essa é mais difícil, né? Abelha, orelha. E aí, vocês podem pensar em outras palavrinhas que também têm o mesmo somzinho final da palavrinha ovelha. Vamos para cá agora. Paca vai rimar com vaca. Paca vai rimar com macaca. O que mais? Maca. Muito bem. E aí, vocês podem pensar. Em outras palavras que rimem com vaca. Né? É uma brincadeira super legal a gente ficar pensando em palavrinhas que tenham o mesmo somzinho final. E aí vocês podem chamar os colegas, juntar um monte de gente e brincar de rimar. Agora vamos lá. Vamos encontrar. Outros animais que possuem o um nome com o mesmo som final da imagem indicada. Então vamos devagarzinho. Vamos primeiro olhar aqui. Que animalzinho é esse? Como é o nome desse animal, crianças? Leão. Isso mesmo. Aqui nós temos escrito o nome leão. Aqui nós temos um outro animal. Que animalzinho é esse aqui? É um tubarão, muito bem. Aqui embaixo nós temos escrito o nome: tubarão, aqui nós temos que animal crianças. Um cavalo, isso mesmo! E aqui nós temos escrito o nome: cavalo. Aqui nós temos que animal, um cão, e aqui nós temos escrito o nome cão, então nós já sabemos todos os animais que aparecem aí na tela de vocês. Agora eu quero saber de vocês. Qual desses animais que a gente encontra aqui embaixo, tubarão, cavalo e cão, tem o mesmo somzinho final, ou seja, rimam com leão? Quem aí de casa já sabe? Muito bem, muitas crianças já disseram que sabem, é? Né? Eu vou dizer. Leão. Tubarão. Será que tem o mesmo somzinho final? Leão, tubarão. Vamos passar para as outras. Leão, cavalo. Leão, cavalo. Será que teve o mesmo somzinho ao final? Vamos passar para a próxima. Leão, cão. Leão, cão. E aí, vocês em casa já descobriram qual é ou quais animais que tem o mesmo somzinho final que a gente encontra lá no leão? Quais palavrinhas? O cão, né? Ó, cão. Leão. Somzinho final? Sim! E aqui ó, tubarão, leão, também temos o mesmo somzinho final. Então, tanto em cão quanto em tubarão, nós temos o mesmo somzinho final. Isso mesmo! Aqui ó, agora nós vamos seguir. Nós temos um outro animal aqui, é um esquilo. Esquilo e temos mais três animais aqui para a gente fazer a mesma coisa para a gente ver qual desses animais tem o mesmo sonzinho final né a escrita dele vamos analisar esquilo grilo esquilo jacaré esquilo e pato. Pensando aí no sonzinho, esquilo, grilo, tem o mesmo sonzinho final, criança, sim ou não? Sim. Será que esquilo e jacaré tem um sonzinho final igual ou parecido? Não. Será que esquilo e pato? Tem um somzinho final igual a parecido? Também não, né? Então, ó, a resposta aqui seria grilo. Vamos escrever o nome de alguns dos animais que encontramos no poema? Então, ó, como é o nome desse bicho aqui? Rato, isso mesmo. E desse outro aqui? Gato, isso mesmo. Então, como é que eu escrevo a palavra? Rato, para fazer o R, eu vou precisar do R e do A. Isso mesmo. E como é que eu faço o TÓ? Vou dar uma dica para vocês. Já está aqui na tela. Ó, o T e o O. Então, assim, eu escrevo a palavrinha R. Mas não tem só o rato aí na tela de vocês, não. Aparece também o gato. Para a gente escrever gá, eu vou precisar do g e do a para fazer o gá e o to. T, ó. Se a gente observar a palavrinha rato e gato, elas se escrevem quase da mesma forma. Né? Então, quando a gente foi lá ó, na rima, é rato. Que rima com gato, né? Então, o fato delas de serem escritas, terem na escrita, né, as palavras quase todas iguais faz com que a gente tenha esse sonzinho que faz com que elas rimem. Agora aqui nós temos ó, a imagem de uma abelha, isso mesmo, e aqui a imagem de uma ovelha, ó, abelha. Ovelha. Né? Então se a gente for pensar na escrita dessas palavras, elas têm uma escrita, ó. A gente olhar para cá e pra cá, temos uma escrita semelhante, né? O que causa essa sonoridade, o finalzinho delas, ó, se escreve da mesma forma. Agora eu vou com outro poema para vocês que também fala de bicho. Isso mesmo. Então vamos lá. É do Elia José e é intitulado A Casa e seu Dono. É assim: Essa casa é do caco. Quem mora nela é o macaco. Essa casa é bonita. Quem mora nela é a cabrita. Essa casa é de cimento. Quem mora nela é o jumento. Essa casa é de telha. Quem mora nela é a abelha. Essa casa é de lata. Quem mora nela é a barata. Essa casa é elegante. Quem mora nela é o elefante. E descobri de repente que não falei em casa de gente. Né? Então, Elia e José trouxe pra gente outros tipos de casas que são a, a casinha aí né que ele foi falando a casinha de alguns animais que ele foi aí né é, inventando então vamos pensar aqui agora lembrando e voltando à questão da rima que a gente foi falar que a rima é aquele sonzinho igual ou parecido presente lá no final de algumas palavras então vamos aqui para o texto do Elia José e vamos ver quais são as palavrinhas que rimam nele. Vamos lá. Essa casa é de Caco. Quem mora nela é o Macaco. Então, Caco e Macaco rimam. Essa casa é bonita. Quem mora nela é a. Cabrita, então bonita. Cabrita, rimam também. Essa casa é de cimento. Apareceu circulado aí para vocês. Quem mora nela é o é o jumento. Cimento, jumento, também rimam essas duas palavras. Essa casa é de telha. Quem mora nela é a abelha. Telha, abelha também tem aí essa sonoridade. Essa casa é de lata. Palavra lata. Quem mora nela é a barata. Isso mesmo. Então lata e barata. Essa casa é elegante. Quem mora nela é o Elefante, elegante, elefante. Viram que tem um sonzinho? E descobri que de repente não falei em casa de gente. Repente, gente, também rimam. Então vejam quantas palavras não rimam aqui nesse poema do Elia José. Temos muitas, isso mesmo. Então, uma das características do poema é justamente a presença das rimas que vão causando aí essa sonoridade. Vamos agora resumir tudo o que nós vimos na nossa aula de hoje. Na nossa aula de hoje, nós conversamos um pouquinho sobre as rimas. Isso mesmo, as rimas ocorrem. Quando duas palavras apresentam sons finais iguais ou muito parecidos, como, por exemplo, em foca e porca, leão e cão, rato e gato, tatu e canguru. E aí nós vimos alguns textinhos né como por exemplo o poema casa e seu dono de Elias josé onde nós identificamos várias rimas e vimos também a rima dos bichos lá no começo não foi e vimos também vários bichos que trazem né na escrita do nome deles pedacinhos que são iguais com a de nome de outros bichos né que chamamos isso de rima isso mesmo, crianças. Vou deixar para vocês exercitarem agora uma atividade de casa. Isso mesmo. Observe as imagens e escreva palavras que rimem com cada uma delas. Qual é o nome deste animal que aparece aí na tela de vocês, o primeiro deles? Qual é o nome deles? É a vaca. Isso mesmo. Esse animalzinho que aparece aqui, ó, a vaca. A vaca rima com? Eu já tenho um nome. Se fosse fazer, eu escreveria que vaca rima com faca. Mas vocês vão criar aí as rimas de vocês, tá certo? Como é o nome desse outro animalzinho que aparece aí na tela de vocês? É o jabuti. Jabuti rima com Pensem para escrever, tá certo? E por último, nós temos esse último animalzinho aqui. Como é o nome dele? É o gato. É gato que rima com. Até apareceu lá na rima dos bichos. Com rato, por exemplo. Mas aí vocês vão pensar outras rimas para fazer. Essa atividade de casa é super legal, não é? Quero ver vocês fazendo a tarefinha. Mandem para as professoras de vocês para elas verem o quanto que vocês aprenderam na aula de hoje. OK, pessoal? Essa foi a nossa aula de língua portuguesa de hoje. Nos vemos na nossa próxima aula, tá certo? Tchau, tchau!